vocês dar acesso, como também na saída, trocarem a bata, né? Capota, tirar esses equipamentos de proteção. Só que a higienização e sair. Então, uma porta de entrada, uma porta de saída. Foi uma coisa bem pensada, foi bem estudada, para a gente também oferecer essa segurança aos profissionais. Então, 42 meses, como vocês estão vendo, está quase bem inteiro. Estamos fechando já, subindo, deixando de usar o funcionário.